Até 1938, a Alemanha nazista era muito mais vista pela Inglaterra e pela França como uma aliada na contenção do comunismo, né, no, na contenção do comunismo soviético, do que como um inimigo. Isso vai mudar a partir do ano de 1939. Tanto é que em 1938 tem a chamada política do apaziguamento. Inglaterra e França convocam Hitler para a conferência de Munique, né, para exatamente consultá-lo, perguntá-lo a respeito das pretensões territoriais do alemão. Por quê? Após a invasão da Tchecoslováquia, após a invasão da região dos Sudetos, a Inglaterra e a França começaram a se ver ameaçadas por um possível desequilíbrio territorial na Europa. O medo era que Hitler continuasse a política de expansão e assim transformasse a Alemanha numa grande potência. Portanto, a Conferência de Munique é um momento na história mundial muito importante para a gente entender essas disputas nesse tabuleiro geoestratégico. Ou seja, Inglaterra e França, que depois vão ser grandes inimigas da Alemanha, chamam Hitler para uma política de apaziguamento nessa Conferência de Munique. Mas as coisas vão mudar a partir do momento que Hitler não cumpre o que afirmou aos ingleses na conferência e acaba invadindo a Polônia e dando início à Segunda Guerra Mundial. Vamos ver como isso pode cair no Enem. Em discurso proferido em 17 de março de 1939, o primeiro-ministro inglês à época, Neville Chamberlain, sustentou sua posição política. Não necessito defender minhas visitas à Alemanha no outono passado. Que alternativa existia? Nada do que pudéssemos ter feito, nada do que a França pudesse ter feito, ou mesmo a Rússia, teria salvado a Tchecoslováquia da destruição. Mas eu também tinha outro propósito ao ir até Munique. Era de prosseguir com a política por vezes chamada de apaziguamento europeu. E Hitler repetiu o que já havia dito, ou seja, que os Sudetos, região de população alemã na Tchecoslováquia, eram a sua última missão territorial na Europa e que não queria incluir na Alemanha outros povos que não os alemães. Esse texto se refere também à questão do espaço vital, da busca do espaço vital por Hitler, ou seja, busca por novos territórios para formar um país com todos os povos germânicos, né? A ideia de pan-germanismo aí presente também. Vamos ver qual é o comando da questão. Sabendo-se que o compromisso assumido por Hitler em 1938, mencionado no texto, foi rompido pelo alemão em 1939, infere-se que a Hitler ambicionava o controle de mais territórios na Europa, além da região dos Sudetos. É uma questão mais de interpretação histórica, de fato, o que se mostrou é isso. A partir da reunião, ele diz que não vai mais procurar novos territórios, não vai expandir o território alemão, que é o que ele vai fazer posteriormente. Então a A pode estar correta. B. A aliança entre Inglaterra, a França e a Rússia poderia ter salvado a Tchecoslováquia. Pelo contrário, o texto diz que não havia nada a ser feito. A Tchecoslováquia já tinha sido controlada por Adolf Hitler. C. O rompimento desse compromisso inspirou a política de apaziguamento europeu. Pelo contrário, a política de apaziguamento foi definida a partir desse acordo e Hitler vai descumprir esse acordo, vai descumprir o apaziguamento. D. A política de Chamberlain de apaziguar o líder alemão era contrária à posição assumida pelas potências aliadas. Pelo contrário, Inglaterra e França estavam juntas nessa decisão. É, a forma que Chamberlain escolheu para lidar com o problema dos Sudetos deu origem à destruição da Tchecoslováquia. Pelo contrário, a Tchecoslováquia já tinha sido invadida quando Chamberlain toma a sua decisão, quando há a reunião em Munique. Portanto, o gabarito dessa questão, letra A. E a partir de então se criou essa hierarquização dos tipos humanos que vai ter reflexos até os dias atuais. Vamos ver como esse racismo, especificamente no caso brasileiro, pode aparecer no Enem. Essa questão que nós vamos falar aqui é uma questão muito de